seca, miserável! Obrigado, Senhor, meu Deus! Olha aí, ó, depois de tanto trabalho, ó! A felicidade, cara, isso aqui não tem preço. Olha aqui, conseguimos salvar a mãe e o filhote. Só tenho a descer aqui, ó, o Marreco aqui, ó, o Samuca, que emprestaram o jet pra gente. E eu vou dizer, não tem lei no mundo que proíbe a gente de fazer o bem, cara, só lamento. Não tem preço de ver o bicho feliz aí de novo, ó. Olha só. Obrigado, obrigado, senhor. Estamos aí com as mãos tudo cortado, 3 horas na água, mas isso aqui pra mim nunca mais vai ter felicidade sem fim, cara. Tava na praia do Marreco aí, ó. Tava na praia aqui. Já estamos a 200 metros da costa, ó. Tava lá na beira no coco.